rio Mundaú, que provocou as enchentes em Alagoas, voltou ao nível normal, mas deixou marcas por onde passou. Mais de 8 mil desabrigados. Da cheia, nós não fizemos nada. Temos feijão no fogo, a cheia carregou cadeirão com tudo. E pronto, foi logo se arrumando para ir embora. Os caras aqui carregaram as coisas lá para casa do meu filho. E meu marido ficou aqui, mas Irineu adoeceram os dois. Ele adoeceu de febre, dor de cabeça. Nós tiramos roupa, os documentos e o resto ficou. Moiou, os colchão de cama, tudo moiou, emprestou um. Depois nós conseguimos com doação. Foi meio difícil, mas deu um jeitinho, poder de Deus. O marido ficou sem trabalhar, derrubou a oficina dele, molhou as coisas dele, as ferramentas. Até hoje ele não trabalha. Aquilo era normal, foi normal, estava chovendo normal, e aí foi de repente, ela veio rápido. E eu não saí, eu fiquei lá, porque o pessoal pedindo, eu só tinha o primeiro andar que eu vi, lá não me atingiu não, no primeiro andar. O pessoal pedindo para socorrer, porque roupa, essas coisas, né, computador, som, essas coisas, jogava lá para cima, no primeiro andar, e eu fiquei lá, esperando para terminar. Quando terminou, o rio estava cheio, já estava com bem uns 2 metros d'água lá da frente, ali por ali. Aí eu saí. Pronto. No dia da cheia, eu estava na cidade na parte da manhã, e aí eu precisei ir para casa dos meus pais, e chegando lá, a gente já não conseguiu mais retornar na parte da tarde para a escola. O rio já estava transbordando, a gente ficou totalmente ilhado, sem passagem, isso bem antes de acontecer a cheia aqui. Lá, como é uma das nascentes do rio, então já estava, a quantidade de água já estava muito grande e já não dava mais passagem. Questões de pontes já estavam todas transbordando. E a expectativa era muito grande, a água chegando, começou a passar na rua em baixo nível e o povo tirando as coisas, aquela agonia, muitas crianças chorando. E umas horas a ponte começou a balançar, essa ponte a enchente levou, entendeu? A ponte do rio Mundaú. E nessa levada da ponte ela derrubou umas 4 a 5 casas aqui de lado, inclusive a minha casa foi-se embora, a metade da casa. Com umas horas a mais, lá para as 4 horas, aí muita água chegando, aí o povo já dentro da quadra, começaram a botar os móveis já na arquibancada da quadra, que ela já estava invadindo a quadra. E olha, foi uma calamidade, o negócio foi muito triste.
vou mostrar o que você botou aqui da igreja. Olha, do jeito que era, ela tá. Ela só caiu essa parte aqui, né? Mas só que essa parte aqui, ela passava um pouco para lá, para os dois lados. Aí tinha uma porta ali e tinha outra ali. Agora eu penso assim, né? Não sou engenheiro, não entendo bem, mas eu penso que aqui tinha como ainda se autorizasse, até a comunidade se encarregava a fazer uma cobertura aqui. Isso aqui é areia da época da cheia, olha. Aqui embaixo ela é mais fina um pouquinho. Aí através da sujeira, vai chovendo e acumulando, ela fica dessa cor. Mas há uma prova aqui, olha. Tudo mudou, né? Nada voltou ao que era antes. A rotina do bairro não é a mesma, até porque as pessoas não são mais as mesmas. Então já foi diferente. Eu voltei para um bairro devastado, todas as minhas lembranças de infância não estavam mais ali. Na minha rua, poucas casas foram embora, mas as casas na parte da frente, na outra rua, que já dá de frente para o rio, foram todas embora. Então é acordar, sair de casa e dar de frente para uma área totalmente devastada, onde tinham pessoas que eu convivia diariamente. Então, questão de compras no bairro, os mercadinhos que foram danificados também, que fecharam, escola não é mais a mesma coisa, mudou, querendo ou não muda, todas as lembranças que a gente tem no bairro. A festa, que tinha uma grande festa, a Festa da Bahia, que era uma das maiores aqui da cidade, hoje não é mais do mesmo jeito, não é mais com a mesma grandiosidade que tinha. Perdi tudo, realmente não ficou nada. Eu tinha uma faixa daquela época, eu tinha uma faixa de uns 600 mil contos de mercadoria, toda estava em mercadoria. Aí então foi embora, ia fazer o quê? Fiquei sem dinheiro. Dinheiro que eu tinha comprado de mercadoria, que eu não gostava de comprar fiado, só comprava no dinheiro. Ficou para lá, pronto, os filhos estavam criados, ou que estavam formado, que trabalhava, cuidava da vida dele, pronto, eu fui cuidar da minha, pronto. Cada um cuida da sua vida agora. Para mim, eu agradeço, hoje, eu agradeço o Rio. Eu tenho pena dos outros, né? Que passou a tragédia, eu também passei, mas eu agradeço porque... Não, eu estava lá trabalhando de novo, não estava? Se eu não estivesse lá, estava lá agoniado, aperreado, né? Vendendo o povo e fiado e me aperreando. E, não, eu estou bem, estou tranquilo, cabeça fria, a fazer quase 10 anos. Então, faço isso assim. Ali de frente, era tudo casa, foi embora tudinho. Aqui no quintal, tinha umas bananeiras, tinha um pé de abacate, foi embora tudinho. Aprendi que a gente vive morando aqui, né? Com cuidado. Sempre com cuidado, quando chove muito, a gente não dorme de noite, dorme uma parte, outra dorme o derradeiro. Tudo com cuidado, porque a gente sempre fica. A gente fica com cuidado, né? Que no momento pode dar outra. Hoje, quando começa a chover, o pessoal já começa a se mobilizar na rua, mesmo que não tenha um volume de água no rio, mas as lembranças, o medo. Eu tive começo de depressão na época e o que mais me ajudou foi ver a união das pessoas, a coletividade. O quanto é você perder tudo e a outra pessoa perder tudo e ela lá pegar na tua mão e fala tudo bem, a gente perdeu tudo, mas a gente consegue se erguer. E pessoas que nem te conhecem, sabe? Às vezes vizinhos de outras pontas, mais distante, outras pessoas voluntárias também. Foi a natureza? Não foi ninguém que levou. Um pouco acabou tudo destruído. Trabalhei 45 anos e perdi dentro de 2 horas. Aí para mim também estava coisa, não vou mais. Depois de velho já, família criada, eu vou fazer mais trabalhar para quê? Aí não estou com esse tempo todo, não quis mais trabalhar, não quis mais movimentar nada não. Deixei para lá e reconstruí. Aí não queria que eu reconstruísse, não queria que eu reconstruísse, o que é meu vai ser reconstruído. Eu reconstruí tudinho. Deixei lá, ninguém vai mexer aqui não, pronto, só isso. É muito difícil a gente passar por uma situação dessa e a gente não ter fé em Deus para recomeçar. Que o principal de tudo é recomeçar, entendeu? É uma nova história que a gente tem que fazer ela, né? Entendeu? A enchente hoje, para mim, pessoalmente, é um passado, entendeu? Eu vou construindo a minha... reconstruir a minha casa, reformando renovando meus móveis, tudinho, entendeu? Com ajuda, tive ajuda, entendeu? Voluntário, apareceu muitos para ajudar a comunidade, inclusive eu fui um deles.
E essa, a gente, para recomeçar, você sabe, é muita dificuldade, é dolorido demais, sabe? A gente até se emociona quando fala nessa cheia.